Você já presenciou um momento de loucura nas batalhas? Eu já presenciei várias. Nós vamos estar falando um pouco disso, tá ligado? Mas não liga não, não liga não que a loucura é passageira. MC é meio doido mesmo. Não tem como um MC não ter um momento insano numa batalha. Então se você já viu, já comentou com a gente, então cola com nós e bora dividir. Não esqueça que a gente tá mandando um salve pras pessoas, hein, mano? Se você tá interessado em receber um salve, deixa o seu nome aqui nos comentários. E aí no final do vídeo a gente vai tá mandando um salve pra você. Quem demora, tá ligado que eu faço a rima na hora, porque o seu talento aqui, você não prolifera. Eu meto gol e te chuto pra sala de espera. Então vê se me entende que a rima é potente. Eu mostro agora igual Firmino, não mostra seus dentes, porque a rima voa igual uma asa delta. Hoje HB20 mata o Matuê do Celta. Na moral, entre atrito, nem fui eu que puxei pra arrancar grito. Cê tá ligado, cê fala de HB20, vou te dar um chute na bunda, vai parar lá em Nikit. Eu não vou, se pau posso ir de BM, porque quando o Krauk tá no palco os inimigos teme. Eu posso vir da ZO até pra ZN, te mando pro IML com as rimas que merece um Grammy. Me manda pra sala de espera, porque cê é freguês. Diferente de você, eu sei esperar minha vez. Ixi, completa a rima mesmo. Quer meu mic pra cê fazer meu segundo round e rima pleno? Eu quero, muito obrigado. Já esperou sua vez, agora é minha vez de te deixar amassado. Cê tá ligado? Então é isso que eu faço. Quando eu tô no palco, é sempre um espetáculo. Só que você tá ligado, meu mano, cê vem com as ideias de feto. Quem critica e não aceita crítica, por isso que bate o nariz no teto. Só que você tá ligado, meu mano, tu toma faça que eu te deixo é cego. Tá achando que cê não aceita crítica? Pera um pouco, até abaixa seu ego. Mas eu não critiquei, cuidado com o que vai dizer. Cê que bate o nariz na virilha do Matuê. Tá ligado? Já até o topo, enquanto o Krauk que tá na rima, cê só vai passar sufoco. Você é o barbeiro, então pode pá. Cortei seu pescoço, Figaro fi, Figaro fá. Depois de pá, vou te matar. Desse jeito você é vacilão. Você é barbeiro de outro tipo, é porque não tem direção. Figaro fi, Figaro fá, tá ligado, não é isto que é little. Eu sigo e eu te corto. Cê sabe, né, meu mano, que nós tem pra trocar. Pode puxar qualquer assunto que eu vou revidar. Tipo assim, Figaro, Figaro. Só que o Krauk rimou, triste Figaro. Tá ligado, meu mano, você já tá apanhando o gás. Tá te matando levada, vou acalmar. Figaro, Figaro. Deve tá com anemia, melhor cê comer um Figaro. Até que quando antigamente eu vi que já passou o tempo e cê não melhorou seu dente. O bagulho é sério, 6 anos se passou. Cê não procura um dentista nem o doutor. Cê tá falando do meu dente, não reclama. Se balança muito a sua orelha, vai matar o nego drama. Cê tá ligado que eu te mato nessa praça. Sem pederastia, tua cara pra dentro de uma jabulane vazia. Cê tá de sacanagem, isso é da expressão. Se liga meu parceiro, tá ligado tranquilão. Tá ligado meu irmão, vou fazendo a improvisação. E claro que eu não vou entrar na gastação. A tranquilidade, essa também é minha habilidade. Eu mostro que eu posso te matar na sua modalidade. É falar na minha orelha, mano, perde foco. Se tu morder, pão de açúcar no rio, tem que remoto. Você não é bom, tá na gastação na Saratoga. Aproveita que tá calor, rapá. Começa a balançar essa orelha pra fazer ventar. Você quer me gastar? Meu mano tá ligado. Furou a bola porque tem vidro no gramado. O gramado, se liga no papo colado que eu já tô fazendo no improvisado. Ei, puta que pariu. Esse é o cracudo de São Gonçalo e Avenida Brasil. Cala a boca, arrombado. Por causa desse gramado, o PSG foi eliminado. Esse proceder aí que tu puxou, meu mano, aconteceu foi 2 anos atrás. E agora eu vou falar um bagulho pra você poder pegar a visão do improviso. Se você parasse pra pensar, nós é preto, nós tem que estar unido, nós é melhor que isso. Mas agora eu deixa eu falar pra você, meu mano. Você chegou até sorrindo, mas hoje tu vai sair triste. Dois pretos brigando, só o branco que sai aplaudindo. Ei, só que mano, esse é meu piccolo. Cê não ouviu, só bota preto e branco. Resposta que cala o ridículo. É por isso que meu verso engrosa. Já que tu correu
na aldeia de onde eu vim te buscar em casa. Tá por ibope, eu tô andando com os pretos de quinto, já tá andando com os brancos de shopping. Localidade. Fala de localidade, seu vacilão. Cê tá na RJ, aqui tu não é maior campeão. Cê sabe da batalha da RJ, Kant, quem é o maior campeão mesmo? Esse meu campeão, esse é seu fim. O maior é o Nelson, que ele correu de mim. A sua irmã no meu pau se consome. Só não pego sua irmã porque ela é mais feia que de olho. Esperando por ti, mas cê não contava que fosse homem. Esse é o Dio, me chamo de Johnny. Eu tava com a gordinha igual ao Cione. Não sentiram falta de ti. Escuta a rima do Fael. Na verdade, ele é o Cione porque ele fica esperando o negão tirar o chapéu. Cê é o Cione gay. Eca, cê não espera o negão tirar o chapéu, cê espera o africano tirar a cueca. Esses são meus planos, eu não sou seu de verdade, são fatos de seres humanos. Você é um ser humano, tô te matando, mas tá ligado que rimando da fita eu não caio. Por isso que esse aqui é meu trabalho. Se é Deus, eu sou tipo um Percy Jackson, hoje eu roubei seu raio. Agora é o seguinte,
seguinte, mano, eu já vou acessar a nossa lista de salves aqui. Já veio já na minha mão, acabou de chegar. Essas pessoas aqui é pessoa que gosta do canal porque sabe que o canal faz bonito. Por isso mesmo que eu tenho que chegar já mandando um salve pro Felipe Brito. Tem um amigo nosso, é o BK4K João. Quase que eu engasguei no nome na emoção. Augusto Arevalo, é um nome diferente. Mas estamos aqui, isso é gente da gente. Então muito obrigado e salve aí, quebrada. É o fim de mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo, é nóis!